Então agora nós vamos fazer o recheio colocando o azeite. Deixa dar uma esquentadinha. Aí vocês vão colocar as carnes. Mexe um pouquinho assim com o garfo para poder separar as carnes. Aqui já tá bem frita as carnes, ela já tá, quando ela ficar branca assim, agora vocês vão acrescentar os restos dos ingredientes. O shoyu. O saquê de cozinha, a cebola, o alho, é a gosto, cebola e o alho, dá mais uma fritadinha. O sal, eu não coloco sal, aí é porque o shoyu, ele já é salgado. Aí daí você tem que experimentar para ver no final se precisa um pouquinho de sal. Eu coloco um pouquinho de pimenta do reino. E agora o açúcar. Deixar apurando mais um pouquinho pra gente colocar o resto dos ingredientes. Quando chega nesse ponto aqui, já tá bem frito, a gente coloca o repolho. Dá uma refogada. Só pra ele amolecer, não pode cozinhar muito. Só pro repolho dar uma amolecida. Agora que já deu uma amolecida no repolho, a gente coloca o cheiro verde. Aqui eu coloquei a cebolinha. Se vocês quiserem colocar a salsinha, também pode. Dá mais uma refogada. Como o repolho ele solta um pouco de água, a gente vai ter que colocar a maisena para ele secar bem esse recheio, porque não pode rechear com ele meio molhado, que daí na hora de fritar ele vai grudar na massa. É por isso que a gente coloca maisena. É essa a função da maisena aqui no recheio. É nessa hora que você coloca a maisena. A maisena vai ajudar a secar esse caldo. Não vai deixar. Aliás, a maisena vai deixar secar o recheio. Ele não vai ficar molhado. E o recheio tem que ficar assim. Vocês podem ver que ele não ficou nenhum caldo aqui no fundo, não ficou nenhum caldinho no fundo, tá sequinho. E agora vocês experimentam para ver se tá bom de sal. Como que tá o tempero? Aí se estiver faltando sal, vocês colocam. Aí é a gosto. Aqui eu tenho o recheio pronto. Ele tem que ficar assim, sequinho.
No molho, então nós vamos precisar de 1/4 xícara de amido de milho, 1/4 de vinagre de arroz, 1/2 xícara de chá de açúcar, 3 colheres de sopa de catsup, 1 xícara de chá de água. Bom, então vamos ao preparo do molho. A gente coloca a água, tudo com fogo desligado por enquanto. Açúcar, coloca todos os ingredientes. Vinagre, ketchup, a maisena aqui a gente tem que dissolver ela na água antes de colocar no molho. O sal é a gosto. Eu tô colocando aqui 1/2 colher. Mas depois vocês experimentam para ver se tá bom de sal. Agora a gente vai ligar o fogo. Agora que a gente já deu uma misturada, vai mexer até esse caldo engrossar, até esse molho engrossar. Depois de apurar o molho, ele fica assim, nessa consistência. Se vocês quiserem mais vermelho, é só colocar corante. Corante vermelho ou aquele que serve para aquele colorau. Também dá. Bom, agora para rechear, essa parte que fica lisa da massa vocês colocam em cima. E a parte que fica mais enrugada, vocês vão rechear aqui dentro. Aí o recheio é a gosto. Vocês colocam, que gosta bastante recheio. Mas aqui do lado tem que deixar um espacinho para a gente dobrar a massa. Aí arruma assim. Aí aqui do lado vocês deixam sem carne. Aí vocês vão dobrar a massa. Cuidado para não quebrar. Aí vocês vão dobrar essa parte aqui, como se estivesse enrolando um presente. Dobra essa parte, dobra essa do lado também. E vai virando. Ele fica assim. Agora é só levar para fritar. Então, gente, assim, se acontecer de a massa rasgar um pouquinho aqui, como vocês podem ver aqui, ó, não tem importância. Vocês pegam um pedaço da outra massa que vocês fizeram, emenda ela aqui, ó. Emenda onde ela tá rasgada. Não tem importância. Na hora de fritar, ela não vai rasgar daí. Aqui eu já coloquei todos os recheios e fechei a massa. Dá uma quantidade bem grande, dá para economizar bastante. E agora é só levar para fritar. Na hora que vocês forem levar para fritar, o óleo tem que estar quente. Não pode estar nem morno, nem... aí vocês veem controle a temperatura do seu óleo. Sempre quando vocês forem fritar, vocês fritem assim uma panela funda. Nunca coloca muito para fritar juntos. Eu sempre frito um só de cada vez. Aí quando ela estiver nessa cor aqui, vocês tiram. Meio douradinho assim. Escorre bem. Não deixa muito tempo fritando, porque
Ele fica muito gorduroso. Agora aqui já tá, já fritei. Eu vou cortar um para vocês verem a crocância da massa. Ela fica tão crocante que ela se desfaz quando a gente corta. Olha o barulhinho. Aí aqui vocês podem comer com molho. Coloca o molho aqui no meio. Olha a crocância. Não chega até quebrar.